Opa, galera, beleza? Voltando aqui novamente com as comparações aí do PA600 com o PA700. Então vamos lá. Vou mostrar aqui fora um recurso que a Korg tem aí que é fantástico, que é o recurso de edições do ritmo, né? Então você coloca um ritmo aí. Então a gente pode, além de ter os tracks, né, os canais individuais, a gente tem os equalizadores individuais para cada canal. A gente tem também uma ferramenta aqui que essa ferramenta eu acho fantástica, que é a ferramenta de controles aí, né? Vamos lá, Track Control. Nessa ferramenta aqui, bicho, a gente pode fazer o seguinte, ó. Você pode fazer alterações nas peças de baterias respectivas aqui. Então, por exemplo, bumbo, caixa, tons, timbal, pratos, percussões, três opções de percussão, um sendo um sendo efeito, né? Então, aqui você pode também dar uma remixada no seu ritmo, né? Pode colocar efeito. E você pode dar uma nivelada também de volumes. Você tem um controle aqui de equalizador individual para essas peças aqui, tá? Bumbo, caixa. Então essa opção aqui dá a entender que você tem mais opções, né? Mais recursos para o seu ritmo ficar melhor ainda, né? Vai também de acordo com o seu gosto musical e conhecimento para mexer nas ferramentas, tá bom? Eu queria dar uma observação aqui, rapidinho assim, né? Que o pessoal sempre me liga ou manda muita mensagem no WhatsApp e eu respondo, às vezes eu não respondo da forma correta, com vídeos. Então nesse vídeo aqui dá para a pessoa tirar bastante essa dúvida. O alto-falante do teclado, né? A gente está aqui fazendo esse vídeo com o alto-falante do teclado. Ele é um alto-falante simples, né? Então assim, ó, o som do teclado aqui, né, no alto-falante fica muito agradável, tá bom? E é um som pensado para essa situação, né? Para que a pessoa toque em casa, toque numa igreja. E é um som agradável, um som ambiente, né? Na verdade. Então, assim, para se fazer uma boa mixagem, né? Eu recomendo que você coloque um fone de ouvido legal, né? Se tem um bom fone de ouvido. Ou utilizar um monitor de referência de estúdio, né? Se você é um cara que manja aí um pouco, né? Não tem um monitor em casa, vai em um estúdio, compra a hora do estúdio lá, passa um dia no estúdio, entendeu? Fecha um pacotinho lá de horas no estúdio, você passa um dia lá com seu teclado mixando e tentando tirar um som melhor, entendeu? Vai fazendo experiências gravando no estúdio, fala pro cara, ó, dá um REC ALR para mim gravar, para mim ver como é que tá. E assim você vai tirando o seu som, né? É lógico que nem todo mundo tem condições de fazer um ótimo som, porque também é baseado no conhecimento, com frequências, bom gosto também, né? Então tem tudo isso. Então, enfim, é uma opção que eu tô dando, né? É uma ideia que eu tô dando. E a opção o teclado tem, graças a Deus, né? Então, se já não bastasse essa ferramenta ser muito boa, já tinha no PA600 também, vou mostrar aqui. É basicamente a mesma coisa, né? Mudou poucos parâmetros aí que eles colocaram a mais, né? Então, assim, o que acrescentou dessa ferramenta aqui do 600 pro PA700 foi que a Korg liberou essa ferramenta no sistema de gravação de ritmos. É exatamente, eu vou apertar o REC aqui, ó. REC, vamos produzir um novo estilo aqui, ó. REC New Estilo. Pronto, vou dar OK. Então, se a gente apertar menu aqui, ó, você vai ver lá, ó, Track Controls, tá vendo? Então você tem aquela mesma ferramenta lá que estava lá fora, aqui dentro. Então você pode deixar o seu ritmo já mixado dentro da plataforma de gravação de ritmos, tá vendo? Então essa possibilidade que a Korg colocou aqui ficou realmente fantástico. Então assim eu falei, nossa, os caras já fizeram um sistema fantástico lá, fera demais, bom lá fora, e pega e joga o mesmo sistema dentro da memória do teclado. Então realmente eram coisas que precisavam no teclado que os caras estão melhorando. Então a gente vê que a Korg ela está evoluindo nesse sentido de melhorar para o cliente, né, para o usuário. Então essa função aí está de parabéns, na minha opinião. Parabéns para a Korg. Vamos lá no PA600 para você ver que não é possível fazer isso aí, tá bom? Vamos inicializar um ritmo do zero, né? Aqui, ó, novo estilo. Menu. Tá vendo? Track Control. Aí a gente não tem aquela opção, tá vendo? A gente tem apenas três pastas aqui e não dá opção da gente abrir aquele parâmetro lá. No PA700, tá vendo? A gente tem os três controles lá, mas a gente tem outros controles. Então é interessante que até a opção wrapper aqui, ó, eles colocaram também aqui. Às vezes a gente faz uma regulagem no contrabaixo,
E aí a opção lá era lá fora. A gente precisava soltar, fechar a gravação, salvar e lá fora e editar essa função. E eles deixaram também a opção aqui para você editar, né? Então, bicho, sem comentários, realmente nota 10 para essa função aqui. E realmente precisava. Uma outra coisa que tem aqui também é a questão dos efeitos, né? Então eles liberaram para você colocar os efeitos aqui, logicamente para poder os efeitos fazerem sentido lá naquela parte da mixagem, né? Isso. Ó, tá vendo? Insert dos efeitos, saídas, mesmo parâmetro que tem lá fora e o equalizador aqui dos tracks, né? Então todas aquelas ferramentas que tem lá fora já estão dentro da memória e você pode mixar o seu ritmo antes de você salvar ele, tá bom? Eu aconselho salvar, né? Faz o ritmo, salva, volta aqui dentro do sistema de gravação e vai editando o ritmo, tá bom? Então beleza, galera. Espero que vocês tenham gostado aí das dicas, tá bom? Das comparações que eu mostrei aí, tá certo? Pá, beleza, meu amigo. Obrigado aí por você ter assistido esses vídeos, essa sequência de vídeos que eu fiz. Como eu falei aí no início, né, esses vídeos eles foram pensando em dar uma força assim. Eu não sou especialista na Korg, não sou especialista na Roland, não sou especialista na Yamaha. Eu sou programador, trabalho com produções musicais, arranjos, gravações, faço programações em teclados há muitos anos, né? Já fiz trabalhos lá na Roland, também já fiz trabalhos na Yamaha. Então assim, como prestação de serviço, né? E faço esse trabalho de programações que é para qualquer pessoa. Quiser ligar para mim, entre em contato. Tá bom? A gente tenta fazer um bem bolado aí. O que eu fiz aqui nesses vídeos foi mostrar uma comparação, porque muita gente entrava em contato pelo WhatsApp. Porra, Quest, por que o PA600? Por que o PA700? O que que tem de diferente? Então, assim, nesses vídeos aí que eu postei, eu passei por alto, assim, né? Falando sobre as funções, falando sobre o que mudou. Mas dá pra notar que o PA700 é muito melhor, né? Eu posso até falar aqui, talvez eu esteja enganado, né? Mas os recursos que o PA700 tem, eu acho ele uma opção melhor do que o 775 da Yamaha. Porém, há quem vai discordar, sempre vai ter, né? Com uma opinião um pouco diferente. Em que sentido? Pô, mas o PA700 só tem 128 MB de memória para samplers, né? E o 775 eu acho que tem 512, né? Se não me engano, é um pouco mais de 512, né? Eu acho que 512. Então assim, eu vejo, no meu entender, que o teclado ele é bom num conjunto todo, né? Com essas ferramentas que eu falei, gravar MP3, essa história do short sequencer, os parâmetros de equalizações dentro do sistema de gravação, edição de peças de bateria, osciladores de sons. Então é um mundo de opções para que você possa editar, leitor de sample, leitor de arquivo. São de fontes, né? Então, porra, bicho, é um monte de situações que o teclado tem hoje em dia, um teclado da categoria intermediário que não tinha, que o PA600 não tinha, e hoje ele tem. E aí, se a gente for pegar um teclado como o 770 ou 775, é um teclado da mesma categoria e não tem esse monte de funções. Então, eu julgando o teclado num todo, né? Num conjunto todo de funções e sonoridade, eu acho esse teclado hoje melhor do que essa série aí. Porém, como vocês já viram falando no vídeo aí, eu gosto muito dos timbres da Yamaha, né? Eu sou usuário do teclado Yamaha faz tempo, já tive Dario 5, e eu amo de paixão os timbres da Yamaha, é uma opinião minha, eu gosto do som, né? Entendeu? Mas assim, se a gente for justo, vamos julgar aqui 750, perdão, PA700 ou PSR775. Hoje, baseado nas funções de recursos, né? Se você é um cara que gosta de recursos, de mexer, fuçar, sem precisar de um notebook, PA700, entendeu? Se você é um cara que gosta da sonoridade real, assim, que a Yamaha ela proporciona isso, você pode pegar um sampler, né? De baixo, guitarra, bateria, colocar no Yamaha Experience Manager e ele vai transformar o som pro teclado e vai reproduzir exatamente igual. Por que exatamente igual? Porque a Yamaha ela tem uma boa reprodução de som, né, de sample ou de som do próprio teclado. Não que a Korg não esteja, mas assim a Korg ela tem um pouco de deficiência na questão de reprodução dos samples. Eu acho um pouco o som fica um pouco diferente do som original, né, que a gente foi sampleado. Porém, assim, galera, é uma comparação. Eu estou até falando isso bastante nesse assunto. Há quem vai discordar e há quem vai concordar, né? Mas é uma comparação baseada no estúdio.
Entendeu? Então, no estúdio, então, eu estou todos os dias aqui no estúdio, estou todos os dias com teclado, estou todos os dias mexendo com programações. Então, assim, é uma situação que é baseada no estúdio, né? Agora, se você toca num trio elétrico, chega lá no trio elétrico, você está com um PA700 e um 775 da Yamaha. Bicho, quando soltar o som no trio, você não vai sentir diferença nenhuma. Você está tocando num pezinho de caixa, né? Um sub, uma caixinha, você não vai sentir diferença nenhuma, entendeu? Então essas observações que eu estou fazendo, não estou tirando o mérito da Yamaha, não estou tirando o mérito da Korg, não estou merecendo, não estou colocando mérito na Yamaha, nem colocando mérito na Korg. Estou dizendo assim, tem essas ferramentas, os dois teclados, agora a opção de gosto é de cada usuário, entendeu? Hoje em dia, a gente tem mais opções de programadores para séries Yamaha, né? Porque a Yamaha tem a tecnologia da criptografia, então a maioria dos programadores que tem no Brasil hoje migraram para a Yamaha para poder trabalhar sossegado, sem ter problema com pirataria, né? Porém, muitos usuários compraram teclados da Korg e se sentem muito prejudicados com essa situação da pirataria. Então eu queria deixar aí também esse comentário, né? Espero que seja válido aí para quem estiver assistindo meu vídeo. Bicho, a pirataria só atrapalha, ela não ajuda. Então assim, quando o cliente, Cléristo, eu quero uma programação do PA700. Antes de ele fazer esse pedido, eu tô 2 meses aqui fazendo o trabalho, né? Então 2 meses custa pro estúdio aqui, tem um custo para mim, eu tenho que tirar do bolso para pagar a manutenção do estúdio, aluguel, luz, água, internet, despesa para vir pro estúdio. O trabalho diário de 2 meses ou 1 mês que seja, né? Então isso daí não é brincadeira, gente. Então a pessoa que usa desse artifício para pegar o material, samplear, ou pegar o material para revender, está simplesmente atrasando o meu trabalho e fazendo com que eu pare de fazer as programações no teclado Korg, entendeu? Nesse longo período aí que eu não apareço nas redes sociais com programações da Korg, eu fiz sim bastante coisa para a Korg, mas eu vendi mais para as pessoas que vieram aqui no estúdio, compraram direto comigo, né? Mas agora eu pretendo também passar esse material aí adiante, né? E aí voltar a fazer os trabalhos com os clientes aí de outros estados ou de outros países também que usam o teclado da Korg, tá bom? Então agradeço de coração você por estar me assistindo nesse vídeo, tá bom? Fico feliz. Se você puder dar um like para ajudar, para fortalecer o canal, eu agradeço muito. Mas antes disso, saiba que você que merece o like, porque para você ter me encontrado em meio a tanta gente, eu falo isso aqui direto, né? Sempre tem muita gente no YouTube, tem muita gente boa, tem muita gente que está aprendendo, tem muita gente que está fazendo um trabalho aí de programação e está começando, né? E já tem gente que, como eu, como o Faguinho, como o Márcio Alencar, como outros programadores aí, o Júnior, né? Que são caras que já estão no mercado aí um tempão e tá metendo bronca aí no trabalho de programador, tá bom? Então agradeço de coração por você ter me encontrado aqui em meio a tanta gente. Um abraço, fica com Deus e a gente se vê nos próximos vídeos, tá bom? Valeu!